Olá, sou o professor José Luiz. Vamos aí para mais um tutorial de Word. Na verdade, esse aqui é o primeiro tutorial avulso do Word que eu estou criando. Então vai ser uma aula bem rápida aqui. Eu vou mostrar aqui como colocar dois textos na mesma linha, ou seja, na mesma em duas colunas, né, no caso. Então, dois textos ali lado a lado na mesma folha, tá? Então, eu estou pegando aqui essa tradução de música aqui no site Vagalume. Não sei se eu posso fazer propaganda, mas já estou fazendo. Então, eu vou pegar aqui a versão em inglês primeiro, vou copiar, vou vir aqui no Word e vou clicar com... Opa, desculpa, não. Eu vou primeiro inserir uma caixa de texto. Aí vai ser essa aqui em branco. Eu vou clicar com o botão direito aqui e vou vir aqui nesse A, para ele colar sem os efeitos. Ele vai ficar todo deformado, tá? Mas isso aqui é a parte de formatação, é simples de fazer, tá? Então o foco aqui não é formatação, tá? Eu vou posicionar ela mais aqui no canto. Eu vou clicar aqui fora para desselecionar. Eu vou inserir uma nova caixa. Aliás, antes de inserir a nova caixa, eu vou vir aqui no site. Eu vou copiar aqui a parte em português, botão direito, copiar, volto aqui no Word. Agora sim, clico fora, inserir, caixa de texto simples, botão direito e vem aqui no A. Eu vou colar ele normal, tá? Aqui eu manter o original, ó. Ele vai ficar bonitinho, beleza, né? Tá formatado. Mas eu já vou mostrar o problema que vai ocorrer já já. Eu vou posicionar as caixas aqui. Qual que é a vantagem delas? Você consegue posicionar onde quer, tá? Aqui ela não está indo para baixo porque ele está encostando lá embaixo, está batendo, tá? Mas acho que por aqui eu conseguiria. Não, também não. Vai ter que diminuir o tamanho do texto lá embaixo. Mas isso aqui eu consigo fazer, ó. Se o texto fosse menor, aí eu conseguiria movimentar a caixa aqui dentro. Tá? Deixa eu só mostrar aqui para não ficar nenhuma dúvida. Ó. Vou editar qualquer coisa aqui. Ó. Como o texto não está batendo lá embaixo, então ele deixa eu posicionar onde eu quero. Ó. Tá? Essas aqui só não estão deixando, como eu falei, eles estão muito grandes lá para baixo, estão tocando lá na base da folha, né? Então ele não deixa você ir mais para baixo. Bom. Qual que é a diferença entre colar sem formatação e colar com a formatação do site? Eu vou clicar aqui na caixinha. Ele vai habilitar aqui para mim a forma de formato. Então eu vou vir aqui. Aqui eu consigo escolher um preenchimento. Eu consigo escolher aqui um contorno, né, para borda. Consigo também aqui no contorno alterar a espessura dele. Se eu quiser, eu consigo trocar também ali o tipo de traçado, né? Aí fica seu critério aí escolher. Vou pegar esse aqui. Beleza. Qual que é o problema nesse outro aqui que eu não tirei a formatação? Eu vou clicar aqui nele. Vou fazer a mesma coisa, ó. Preenchimento. Olha lá, ó. Ele não pinta dentro do texto. A borda aqui ele vai deixar trocar normalmente, mas a parte interna do texto ele não deixa trocar. Se não for um problema para você, se for tudo branco mesmo, aí você não precisa ter esse trabalho aqui de tirar a formatação. Aí você joga do jeito que veio lá do site mesmo, ó, que já está formatadinho bonitinho. Aí você não vai ter trabalho para formatar. Tá ok? Essa é a vantagem aí. Agora, se você quer deixar ele bonitinho, colorido, tal, né? Aí você vai ter que fazer esse esquema aí. Ó, eu não consigo aumentar o tamanho dela por aqui. Se eu vir aqui, ó, no cantinho, ó, aí ele deixa, ó. Vou trazer aqui. Então, objetivo da aula, conseguir colocar dois textos. Vocês viram que tem essa diferença, né, ó? Texto que vem com a formatação do site e texto sem a formatação do site. Aí esse outro aqui, eu teria que vir aqui e formatar ele do jeito que eu quero. Mas formatar é muito fácil, tá? Então, aí fica a seu critério. Se for folha branca, você não precisa ter esse trabalho igual eu tive aqui, né? De tirar a formatação. Deixa do jeito que tá, que já tá bom. Beleza? Então, esse é o conteúdo de hoje. Existem duas formas de fazer isso, mas aí essa aqui é a forma que eu acho mais fácil,
Mas quem quiser aprender a segunda forma, deixa nos comentários aí se você quer aprender, que eu ensino também. Não esquece de dar like no vídeo, se inscrever no canal e qualquer dúvida, deixa nos comentários. Valeu!